nós estamos chegando aqui em Penápolis. Estamos chegando em Penápolis, estamos passando aqui o viaduto. E debaixo da Marechal Rondon. Esse viaduto aqui é embaixo da Marechal Rondon. Se você pegar aqui pra direita, você vai para Araçatuba, pra Glicério. Pegando para a direita. E nós estamos aqui no sentido Penápolis. Pra você que tá acompanhando aí o canal Carlos Amorim Tour, o meu muito obrigado. Sentido Penápolis. Estamos a 6 km de Penápolis. A rodovia está muito boa mesmo, bem conservada. Rodovia muito bem conservada. Pegando para a esquerda aqui, você faz um retorno para Lusiânia. Para Lusiânia, você faz um retorno aqui à esquerda. Nós vamos continuar no sentido Penápolis. É a primeira vez que eu venho fazer filmagem em Penápolis. Se você já passou por Penápolis, se você já morou em Penápolis, você vai rever agora. E você que não conhecia vai ficar conhecendo. Inclusive eu estou vindo aqui filmar pela primeira vez. Carlos Amorim Tour. Estamos aí a 108 quilômetros de São José do Rio Preto. 108 km de São José do Rio Preto. Estamos aqui chegando em Penápolis, pessoal. Penápolis é uma cidade de aproximadamente 65 mil habitantes. E você, já conhece Penápolis? Já passou por Penápolis? Então vai matar a saudade. Vai rever a cidade de Penápolis. Vamos junto aí fazer um tour na cidade de Penápolis. Nós estamos aqui no sentido Santa Casa Aeroporto. Estamos no sentido Santa Casa Aeroporto. Seja bem-vindo à carona aí, canal Carlos Amorim Tour. Você sempre conhecendo lugares diferentes.
lugar muito bonito, cidade muito bonita aqui em Penápolis. Estamos passando aqui em frente à Santa Casa. Lado direito, a Santa Casa aqui em Penápolis. Você continuar reto aqui, você vai para Havaiandava, né? Você consegue pegar para Havaiandava. Vamos fazer um tour aí, vamos conhecer um pouquinho mais de Penápolis. Aqui nós estamos sentindo o aeroporto. Turn your eyes around.
cidade de Penápolis. Nós vamos voltar aqui, vamos retornar sentido centro. Vamos estar retornando aqui sentido centro. Como eu havia falado, Penápolis, município aqui do estado brasileiro de São Paulo aqui, com aproximadamente 64 mil habitantes. Penápolis tem aproximadamente 64 mil habitantes. Thank you.
Avaiandava, Glicério e Alto Alegre são municípios vizinhos a Penápolis. Municípios vizinhos a Penápolis, Glicério, Alto Alegre e Avaiandava. Penápolis foi fundada em 25 de outubro de 1908. 25 de outubro de 1908 foi fundada aqui em Penápolis. Estamos aqui no centro de Penápolis, pessoal. Estamos no centro de Penápolis. Fazendo um tour aqui no centro de Penápolis. Seja bem-vindo à carona, hein? Seja bem-vindo ao canal. Então, você já morou aqui em Penápolis? Já passou por Penápolis? Você recorda de algum lugar especial aqui em Penápolis? Estamos aqui no centro de Penápolis. O que você recorda? O que traz de recordação para você a cidade de Penápolis? Onde você mora hoje que você já passou por Penápolis? Você é do estado de São Paulo? Você é de outro estado? Hoje é um tour especial, Carlos Amorim Tour na cidade de Penápolis. Tour especial para todos vocês aí do canal Carlos Amorim Tour. Pessoal, lembrando que o objetivo do canal é você conhecer lugares diferentes. O canal não é monetizado, como eu já falei em outro vídeo, o canal não é monetizado. Eu tenho feito por amor, feito algo que eu realmente gosto. Está mostrando para vocês aí lugares diferentes, porém existe um custo, né, pessoal? Então, às vezes, eu não consigo atender pedidos, porque existe combustível está subindo muito, tem lugar que tem que pagar pedágio, então fica um pouco difícil, mas na medida do possível, eu estarei atendendo alguns pedidos. Hoje eu estou aqui na cidade de Penápolis, como vocês podem observar aí, uma cidade muito bonita. Estou aqui hoje mostrando para vocês.
Também quero agradecer aí a uma pessoa ali dos Estados Unidos, uma pessoa ali dos Estados Unidos e da Califórnia. Essa pessoa pediu para filmar Penápolis. Então, meu amigo, estou aí, não vou divulgar o nome, porque não há necessidade disso, né? Um amigo meu ali dos Estados Unidos, da Califórnia, ele pediu, olha, eu gostaria de rever Penápolis. Então, estamos aqui na cidade de Penápolis, especialmente para todos vocês inscritos no canal Carlos Amorim Tour, e para o meu amigo ali da Califórnia, ali nos Estados Unidos, que pediu para filmar Penápolis. Estamos conhecendo aqui, fazendo um tour em Penápolis. Já vamos fazer um retorno logo mais à frente e voltar para o centro. Nós estamos aqui fazendo um tour na cidade de Penápolis. Vamos fazer um contorno ali, né? Um retorno, vamos dizer assim. E vamos voltar aqui para sentido centro. Pegando aqui à direita, você vai para Luziânia, São Paulo. Nós vamos pegar sentido Araçatuba, São José do Rio Preto. Então estamos retornando aqui no sentido centro, sentido São José do Rio Preto. O vídeo vai ficar um pouquinho longo, mas para você que gosta de conhecer lugares diferentes, você vai apreciar aí a cidade de Penápolis. Hoje um tour diferente na cidade de Penápolis, aqui no estado de São Paulo. I worship you.
Então, mais uma vez, passando aqui pelo centro de Penápolis. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. O vídeo ficou um pouquinho longo. O vídeo ficou um pouquinho longo, mas você pode conhecer aí um pouquinho da cidade de Penápolis, né? Um pouquinho da cidade de Penápolis aí para todos vocês do canal Carlos Amorim Tour. Vai aqui, meu, muito obrigado mais uma vez. Você que não é inscrito ainda, se inscreva no canal, deixe seu like, deixe seu comentário. Pessoal, deixe o comentário de onde você é, qual lugar do Brasil que você está assistindo aí os meus vídeos. Canal Carlos Amorim Tour. Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo, pessoal.